Olá pessoal, eu sou o Peter Liu, meu canal. Agora a gente vai gravar um vídeo para dois canais. Eu, Peter Liu, e Dr. Gabriel Azimi. Um prazer imenso mais uma vez aqui estar com você. Então, esse vídeo a gente vai fazer um vídeo em conjunto falando de um suplemento muito importante para a saúde das pessoas que seguem a gente. E eu vou botar no meu canal e você depois bota no seu canal para a gente poder beneficiar mais gente, né? Então, é curioso que muitas vezes a gente fala o paciente tem uma queixa, e essa queixa muito extensa. Quando a gente vê essa queixa, por exemplo, eu vou ler uma queixa de um paciente. Ele tem dor de cabeça, tem enxaqueca, tem insônia, tem hipertensão, diabetes, tem câimbras, tem ansiedade, fibromialgia, dor às articulações, tem osteoporose, tem constipação e ainda falta de concentração e a fadiga sem energia, sem memória, sem concentração. Tudo isso pode ser falta de magnésio? Pode sim, excelente esse quadro clínico. Essas características que você citou são muito comuns no consultório. E um estudo americano falou que 60% da população dos Estados Unidos tem menos magnésio no corpo que deveria. E no Brasil, a gente sabe que não é diferente, né? O nosso solo é pobre em magnésio, então a falta de magnésio é muito frequente na nossa população. E dá tudo isso: dores articulares, falta de energia. A gente sabe que o magnésio participa de mais de 300 reações no nosso corpo. Entre elas, a produção de energia. Então, se não tem magnésio, a gente não consegue pegar o alimento e transformar em energia. E isso acaba com tudo. A capacidade mental está diminuída, a força muscular, a massa óssea. E por isso que o magnésio é tão importante e é um dos suplementos mais utilizados. Mas, infelizmente, muita gente utiliza magnésio que não tem tanta qualidade e, por isso, não tem o efeito máximo, né, do magnésio. A gente pode simples, comparar uma analogia, o magnésio como ser uma elástico, como ser um, né, o cálcio como ser algo rígido, né? Então, quando você tem a músculo, tem a articulação, você precisa dessa elasticidade, né? A gente pensa, mas como assim, dor de articulações, magnésio? Porque não tem elasticidade. Então, você olhar o brasileiro, o certo, cada magnésio tem 2 ou 1,5 de cálcio. A gente pode, aqui um magnésio tem 6 cálcios, tem muito cálcio do que magnésio. Então, quando o organismo precisa, ele não sabe, quando falta de magnésio, pega cálcio. Então, a gente parece muito rígida, né? Quando chega a certa idade, parece ia quebrar, ou muito tulo, não é? Tendinite, ou então tem a osteoporose, ou então não tem a flexibilidade. E aí, com a rigidez, né, nem a músculo fica tulo, você não relaxa, né, não consegue dormir. E aquelas pessoas de menopausa, tem a artéria já rígida por falta de hormônio feminino, então é muito precisa nessa a magnésio para ter essa flexibilidade, né, para não ter aquele espasmo, de repente cria aquele calor infernal, né? Então, a insônia, o intestino muito mais, né, se não tem elasticidade, ele não faz aquela peristótico, era movimento, a única coisa que ele sabe fazer, e ainda sem energia, né? Tudo essa falta de energia pode vir com a magnésio. É incrível isso, né? Muito incrível, muito incrível. A gente sabe que é importante também o equilíbrio entre o magnésio e o cálcio. E geralmente a gente consome muito mais cálcio do que magnésio. E mesmo assim eu vejo os pacientes todos tomando só cálcio, não usa magnésio. E a gente consumindo muito cálcio pode calcificar nossas artérias. Esse cálcio sem o magnésio não vai para o nosso osso, né? Não vai ser direcionado para o nosso osso. Pode calcificar o seu rim, você ter pedra no rim e pode levar problemas para a sua saúde. Então, a gente tem que equilibrar o cálcio com magnésio e geralmente a gente faz através de consumo de alimentos ricos de magnésio ou de suplementos de magnésio, que ajuda muito, né? Justamente isso. Eu sei que você está tomando. Você está tomando isso aqui, né? Ah, tá. Depois de outro vídeo. Então, depois você me indicou, eu tomei. Esse é muito bom. Qualquer magnésio é igual, ou a gente tem que tomar magnésio diferente? Porque a gente acaba te falando que a população normal, aí só ouve magnésio, acha tudo magnésio são iguais, né? É a mesma coisa eu dizer. Ah, Gabriel, tudo Gabriel é igual. Mas é diferente, tem Gabriel moreno, loiro, Gabriel japonês, né? O diferença é o nome, sobrenome, né? O magnésio é um nome, né? Sim, Agora, o sim. sobrenome diz o que ele é. O população de geral toma o quê? Por que que o cloreno de magnésio não é bom?
Aquela de cloreto de magnésio PA. É, não é que não é bom, né? O cloreto de magnésio é um magnésio, né, mais utilizado e do custo-benefício ele é o mais barato. Então, se você não tem condições de suplementar, pode até tomar que ele é muito barato. Agora, a absorção do cloreto de magnésio, a maneira que o nosso corpo joga para dentro das nossas células, é muito baixa. Se comparado a outros magnésios, por exemplo, esse blend aí de magnésio que você mostrou, que é da Doctor's First, que eu prescrevo muito para meus pacientes, ele é uma mistura de 3 magnésios de alta absorção. Então, ele tem o citrato, que absorve muito melhor que o cloreto, o magnésio de malato, que é com ácido málico, que é muito importante para a energia, para a sua produção de energia, que o ácido málico, que está ligado ao magnésio, também participa da produção de energia, e o magnésio glicina, que é ligado ao aminoácido glicina, que é um aminoácido importante tanto para o sono, por isso que eu tomo o meu antes de dormir, para melhorar a qualidade do meu sono, acordar mais disposto, ter um sono mais regenerador, e muito bom, porque ele tem um tropismo para a articulação. Ele vai direcionado para a sua articulação, e para quem sofre com desgaste, artrose, ele diminui, desinflama as articulações. Então, eu associo muito para quem sofre com dores articulares, fibromialgia, artrose, artrite, tendinite, esse tipo de magnésio. Então, esse cloreto de magnésio é um magnésio básico, né? O sobrenome dele é cloreto, ele é um sal de cloro com magnésio, mas a absorção dele, infelizmente, é realmente baixa. E é o que a gente vê as pessoas tomando mais frequentemente, né? A gente também, nessa, tem citrato de magnésio, tem magnésio de malato, tem a magnésio glicina. E o que eu tomava antes, a gente tomava óxido de magnésio, que é mais comum também. Muitas, quando você vê óxido de magnésio, também tem menos absorção, menos biodisponibilidade dentro da célula. Eu tomei isso aqui e gostei. Eu sei que pessoas vão perguntar, a gente vai colocar o link embaixo na descrição. Porque essa magnésio, 350 miligramas, você já toma e já tem 3. Então, a absorção dele é muito melhor, né? Você já, seja você tem dor de articulação, você tem insônia, você tem a pressão alta, tem pessoa resistência de insulina. Aquelas pessoas que falta energia, é uma coisa engraçada. A pessoas diabéticas, né? Começa a ter diabetes, né? Ele falta energia, ele começa a usar açúcar, começa a comer doce. Tem uma sensação falsa de energia, porque a energia é muito rápida, né? Você come açúcar, começa a agitar, inflamar a artéria, você começa a gastar rápida, parece que veio energia, mas você continua não produzindo energia. Então, por isso que as pessoas faltam magnésio, pode ser que você está comendo muito doce, tá, justamente é um sinal que você está faltando magnésio. Sim, e ele é muito importante até para prevenir a diabetes, né? Porque ele melhora a sensibilidade do nosso corpo a esse hormônio que é a insulina. Então, se a gente come muito doce, aumenta a glicose e a insulina não consegue jogar essa glicose para dentro das células, para dentro dos músculos, por exemplo, a gente pode desenvolver a diabetes. O magnésio aumenta essa sensibilidade. Então, é importante até para prevenir a diabetes e prevenir essas fissuras por doce. Essas pessoas são fissuradas, querem comer doce o tempo todo, né? Muito importante. E também, é só por magnésio que tem essa elasticidade, então você pode explicar tudo nesses 10 sintomas que a gente falou que pessoas estão sofrendo, pode associar simplesmente pela nessa a magnésio, a gente pode falar que uma magnésio complexo, né? Complexo de magnésio, ou magnésio ou blend, né? Uma mistura de 3 magnésios. É, curiosamente, você que desenvolveu nessa mistura, né? Eu não vi no mercado, no outro lugar nenhum, que alguém vende esse tipo de mistura. Sim, eu fui consultado pela equipe lá da Doctor's First para fazer uma mistura de magnésio e eu dei essa sugestão. Daí, claro, os farmacêuticos dele desenvolveram as doses corretas, né? Porque tem que ter um equilíbrio entre os magnésios, mas é uma fórmula que eu utilizava muito antes prescrevendo em farmácia de manipulação. Só que farmácia de manipulação, a gente tem sempre aquela preocupação se é uma farmácia de qualidade, se não é de qualidade. Então, quando tem um suplemento já pronto, que tem toda a fiscalização em cima, fica muito mais fácil de confiar, né? Então, por isso que eu venho utilizando esse para mim também. Eu tomo o meu, gosto de tomar antes de dormir, como eu disse, para melhorar a qualidade do meu sono. E eu prescrevo muito para pacientes também. E vejo muito bons resultados para melhora do magnésio, né? Principalmente aquele magnésio que vai dentro da célula. Isso é muito interessante. Eu estou indicando também, eu estou tomando isso, gostei muito, achei muito legal. É uma coisa que você pode resolver. Não de falar assim, mas eu tomo esse magnésio, já resolvi todos os problemas.
Mas de todos esses problemas pode ter a ver com a contribuição de magnésio, né? A pessoa pode melhorar os sintomas. Os pesquisas mostram, né? Mais do que metade das pessoas pode melhorar isso. A gente pode dizer que quase muitos problemas que está reclamando, eu coloquei as 10 sintomas. Simplesmente você pode resolver. E aí você vê realmente, depois disso, você filtra aquilo realmente é uma orgânica, né? É uma patológica, alguma doença que a gente pode investigar. Porque se falta de magnésio, parece dói em todo lugar. Então você já não sabe mais de onde começou. Se você está faltando hormônio, se você está com outras patologias. Porque parece ter tudo, né? Mas quando você toma magnésio, já elimina a maior parte dessas sintomas, você já tem uma qualidade de vida melhor e você consegue folgar realmente se tem algum problema. É verdade. E é uma curiosidade que o magnésio ele tem esse nome em homenagem à cidade de Magnésia, que é uma região da antiga Grécia, que tinha muito uma pedra dolomita, que é uma pedra que tem também muito magnésio. Então, Magnésia quer dizer local das pedras mágicas. E eu considero realmente esse mineral uma pedra mágica pelos efeitos que ele causa no organismo. Se você olhar nos vídeos nossos sobre magnésio, as pessoas falam: ah, comecei a tomar magnésio, melhorou minha dor de cabeça, sumiu dor de cabeça, melhorou meu intestino, melhorou minha depressão. Então, tem depoimentos de pessoas que a gente fica realmente impressionado com os efeitos de um suplemento simples que pode ajudar muita gente, né? Então, vamos colocar a descrição junto embaixo, vamos indicar todos seus seguidores, né, inscreve, né, mil seguidores que não inscreve no Dr. Gabriel Azini, inscreve. Os seus também, assiste nossos vídeos, a gente vai, comenta embaixo, tanto no seu como no meu, e como que vocês sentiram mudança depois de tomar essa magnésio, o pleno de magnésio, né, o magnésio melhor, né, suplemento mágico. Maravilha, maravilha. Então, deixa o um comentário aqui embaixo se você já usou o magnésio, o que você teve de benefício, que a gente quer saber realmente de vocês que estão seguindo o nosso canal aqui. É, quem está no meu canal tem que seguir o Dr. Liu, que tem vídeos maravilhosos que eu estou sempre assistindo aqui, aprendendo muito com ele. Tem essa base da formação de medicina chinesa, que realmente é incrível. É muito mais antiga do que a nossa medicina, né? Tem muito mais estudos que a nossa medicina. Então, muito obrigado por mais essa participação aqui. Tá? Obrigado pelo A convite. gente se completa. A gente se completa, a gente vai fazer mais assuntos sobre suplementos. Muito Maravilha. obrigado. Então, até o próximo vídeo. Muito obrigado. Tchau, tchau.